Marcela, vou construir o Lula, não sei o que, pra construir a casa do Tom. Gente, eu já volto pra esse ano. Gente, já voltou. Agora, estamos com multiplicador de ponto 6. Agora, vou construir mais uma vez a casa do Tom. Pronto, agora... Vou aqui. Só dia 30 que eu ganho uma renda. Só dia 30. A gente tá muito rápido pra mim. Gente, o vídeo tá terminando por aqui. Tchau.